Olá, meus amigos! Hoje o programa Cozinhando com Simplicidade, aqui na TV Sangue de Gaúcho, vai estar fazendo para você um prato louco de especial, que é um bife enrolado, recheado com bacon, queijo e um molho muito especial de tomate vermelho. Nós temos aqui, então, em torno de 1,2 kg de bife de coxão mole, já temos o bacon praticamente picado, o queijo, queijo parmesão, de boa qualidade, pimenta do reino, que nós vamos fazer o tempero, os tomates para o molho, uma cebola roxa, alho, que nós vamos usar, o sal, nossa frigideira já está aí preparada, vamos fazer a fritura nessa frigideira e depois na sequência faremos o molho. Dizer para que você se inscreva no canal TV Sangue de Gaúcho no YouTube. Eu volto daqui a pouquinho. Bem, meus amigos, Cozinhando com Simplicidade vai dar continuidade então ao bife enrolado, recheado com bacon e queijo, queijo parmesão. Tempero para o bife: um dente de alho ou dois, depende da quantidade que você vai usar de bife. Eu estou usando hoje todo 1,5 kg. Aproximadamente uma colher de pimenta do reino em grãos, bota no, aqui dentro do socador, né? E vai então fazer aquele preparo do sal, a moda antiga, que está na nossa receita. Esse sal está aí nas receitas dos vídeos. Você se inscreve no canal, né? TV Sangue de Gaúcho no YouTube, e procura lá que nos vídeos tem esse sal que a gente faz especial para temperar o bife. Tá bom? Você pôs a pimenta então em grãos, vai apertar e ela vai estar, né, daqui a pouquinho triturada, bem socadinho, para a gente poder temperar o bife. Lembrando que nós temos o apoio dos Censeiros Móveis Rústicos, da Ramata Rei Verde, aqui na nossa cozinha, que esse programa não é editado, é um programa que a gente grava, não faz edição, bem natural, na nossa cozinha. E nós vamos dar sequência no vídeo. Fica por aí. É, e se inscreve no canal, enquanto isso, TV Sangue de Gaúcho, para você poder receber as notificações. Clica no sininho, né, dá o teu like, e no descritivo do vídeo tem a receita de hoje. Bife enrolado no molho, que nós vamos ensinar a fazer na sequência deste vídeo. Bom, depois de preparar o tempero, que nós temos aqui, ó, mostra para nós, ó, bem socadinho, bem preparadinho, tá? Bem passado no pilão. Nós vamos então temperar, passar no bife, né? Vamos temperar os bifes com o sal que a gente preparou agora, pimenta do reino, sal e alho. Temperando bem, né, para que ele fique com a consistência e tempero perfeitos. E a gente depois então vai rechear ele com o bacon e com o queijo, enrolando, prendendo ele enroladinho. Vamos usar a frigideira para fritar, né? E depois faremos na mesma frigideira o molho, aonde a gente vai depois, na sequência, fazer com que o bife vá para junto do molho para incorporar. E nós temos então, vocês vão ver o resultado, sempre lembrando que o resultado a gente deixa lá na nossa página no Facebook. Nós sempre mostramos posteriormente o resultado de como ficou, né, o prato. A gente prepara ele todo aqui e vai na sequência postar as fotos, para que você possa ver, porque o nosso vídeo, lembrando, não tem edição, ele é feito aqui na nossa cozinha sem edição, e a gente mostra depois de pronto nas fotografias. Hoje, bife enrolado, recheado, que vai ser cozido, frito e depois colocado no molho de tomate, um molho vermelho, que eu vou fazer daqui a pouquinho, logo após esse preparo. Eu vou continuar aqui dando uma ajeitadinha e já mostro eles depois de prontos enrolados, quando a gente começar a fazer, né, a fritura dele. Vamos ver. Cozinhando com Simplicidade, né, é o nosso programa aqui na TV Sangue de Gaúcho. Quero agradecer aos nossos amigos que nos acompanham. Se inscreva no canal, compartilhe com os amigos. Mandar um abraço a Sheila Belaver, que teve há poucos dias aqui no nosso galpão com uma baita entrevista. A caminhoneira mais famosa do Brasil, mais de 5 milhões de seguidores. E nós estaremos preparando
uma boia com ela na caixa do caminhão. Estamos preparando aí a gravação desse programa. Lembrando que o programa, além de estar aqui na TV Sangue de Gaúcho no YouTube, também vai ao ar pela TV Erechim, pela TV Passo Fundo. Isso, então um abraço ao pessoal de Passo Fundo e ao pessoal de Erechim. E a você que nos assiste, além Rincões do Rio Grande do Sul, né? Além Brasil, você que assiste no exterior, TV Sangue de Gaúcho no YouTube, se inscreve lá, né? Deixa o teu like, clica no sininho para receber a notificação e todas as receitas que nós fizermos estão lá disponíveis. Bueno, nós vamos então aqui, ó, enrolar, vejam aqui, ó, dá uma mostradinha. Temos aqui o bife temperado, né? Coloca um pedaço de bacon, um pedaço de queijo e vai então enrolar, né? Para ficar então ele enroladinho, pega o palito, vai prender aqui para ele não abrir, né? Para ele ficar fechadinho, prende com o palito, ó, tem que cruzar, certo? Para ele ficar bem recheadinho e na hora de fritar ele não cair. Ó, você vai prender cruzadinho e vai deixar desta forma aqui. Este é o enroladinho do bife que nós vamos levar depois para a frigideira. Vamos dar uma dourada nele. Logo após a dourada a gente vai fazer o molho que eu vou explicar para você, que usa cebola roxa, alho e tomate sem sementes e pode ser descascado, certo? E depois do molho pronto a gente volta então com o bife para finalizar. TV Sangue de Gaúcho, se inscreva lá no YouTube e eu volto daqui a pouquinho dando sequência deste prato, que é um bife recheado enrolado. Bem, recheado então o bife, enroladinho, preparado, vamos para a fritura. Coloca na frigideira, né, a gordura tem que estar quente para que o bife possa fritar. Lembrando que ele está recheado com bacon e queijo parmesão, tá? Queijo parmesão, alguém pode dizer, mas pode ser um outro queijo? Vou desligar aqui. Pode ser um outro queijo? Pode. Você pode usar o queijo que você quiser, certo? O recheio fica bem à vontade. Mostra aqui para mim, ó, bem pertinho. Aqui, ó, estamos fritando, então. Eu desliguei um pouquinho o exaustor, que estava fazendo barulho. E agora a gente vai fazer o quê? Vai dar uma douradinha nele, fritando, para depois nós temos aqui, ó, já estamos com o preparo de fazer o molho, uma cebola roxa, 6 tomates, 2 dentinhos de alho, que vai ser o molho que nós vamos cozinhar na sequência. Este bife, primeiro a gente frita, sela ele aqui e depois então retira a gordura de excesso, reserva o bife num prato separado, eu vou mostrar isso na sequência. Prepara o molho nesta mesma frigideira e leva de volta ao final para a gente fazer então esse bife especial enrolado, recheado com queijo e bacon. Eu usei aqui queijo parmesão, bacon. O bife tem que ser de colchão mole. Eu estou fazendo 7 peças. Eu conto em torno de uma peça deste bife por pessoa, no máximo 2, né? Depende do tamanho da peça. Serve com arroz branco, serve com batata frita e uma saladinha. Se gostar de um pão, claro que vai ter molho. Vamos virar aqui, ó, dá uma olhadinha. Ó, dourou, vai girar do outro lado. Ó, vai pegando a forma e a cor. Claro que na hora de comer você tem o palito que está prendendo ele. Tem que ter o cuidado depois de retirar o palito para não ter problema, né, de alguém se espetar aí. Mas o palito é o que vai segurar o bife enrolado. Olha aí, ó, tá começando a ficar da cor que a gente precisa. Olha que coisa mais linda, gente. Esta gordura a gente põe um pouquinho mais do que normal, mas depois nós vamos retirar o excesso. Na hora de fazer o molho a gente vai usar essa mesma panela que tem o sabor do bife, do caldo, mas vai retirar um pouco da gordura, tá? Para não ter problema de excesso de gordura, porque nunca é bom exagerar, nunca. Sempre ter o bom senso. Sem ser os móveis russos, que são os nossos móveis de madeira de munição, e a erva mate rei verde, a que faz o meu chimarrão, tá? Quero agradecer aí a você que curtiu, a você que nos acompanha pelo canal, tá bom? Nós vamos finalizar aqui esta parte e depois eu vou mostrar para você
quando eu começar a fazer o molho, como é que faz o molho? Fica aí. Estamos fazendo hoje um bife recheado, enrolado, que vai depois levar, vai ser levado ao molho. Foi recheado o bife de costela mole com bacon e queijo parmesão, tá? Bom, dourou um pouco mais, um pouco menos, vai a gosto. Veja aí, ó, douradinho, tá? O que a gente vai fazer agora? Vai reservar ele, vai tirar ele daqui, porque nós vamos fazer o molho aqui dentro dessa panela. Claro que o excesso de gordura a gente vai tirar, né? Nós vamos tirar porque não se usa muita gordura para fazer o molho. Então você vai fazer o quê? Baixa o fogo agora, tá? Tá aqui, ó. Vamos reservar e eu vou retirar a gordura e volto daqui a pouquinho então para mostrar para você como é que vamos fazer o molho. Fica aí. Bem, depois de ter dourado o bife, de ter feito a fritura, nós vamos então usar 2 dentinhos de alho para o molho. Tá aqui, ó. Pouca gordura, agora tiramos a gordura, né? Mas estamos fazendo o molho direto na frigideira, onde nós fritamos o bife. Vai também 1 cebola de cabeça roxa. Eu estou usando a roxa, opção minha, né? Tá? Mas tá aí, ó, 1 cebola de cabeça roxa. Picadinha. Claro, eu gosto de. Tem gente que gosta de triturar. Eu gosto de fazer ela picada. Não gosto de muito grossa para este molho deste bife. Importante agora a gente dourar a cebola. Vamos deixar um pouquinho para que ela, né, fique dourada. E logo em seguida nós trazemos então o tomate. Fique por aí, TV Sangue Gaúcho no YouTube, se inscreva. Estamos hoje fazendo aqui um bife enrolado. Vai para o molho agora. Ó, já fritamos a cebola douradinha. Vamos colocar agora o tomate. O tomate também foi picado, triturado. Tá? Não é passado no liquidificador, é triturado, tá? Pode-se usar um processador ou então picar na mão. Agora vai o quê? Vamos fazer então o molho, deixando cozinhar o tomate, sem levar, né, junto ao tomate a água. Procura sempre tirar a semente do tomate, né? Ele tem que estar bem sequinho para fritar. Muito importante isso. Alguém pergunta, mas tá virada? Não, eu sou canhoto mesmo. Eu trabalho com a mão esquerda. Um detalhe, eu sou canhoto. Tá? Por isso, parece que está invertido o vídeo aí, mas não está. Aí, agora vamos deixar então o molho fritar o tomatinho aqui, ó. Certo? A gordura necessária para que isso aconteça. E quando esse molho, eu vou colocar agora aqui, importante, ó, vou dar um toquezinho. Um pouquinho de vinho tinto. Vai no molho também? Sim, para deixar ele um pouquinho mais encorpado. Um vinho tinto de boa qualidade, mais ou menos 1/2 copo de vinho tinto, ó, porque esse vinho tinto vai dar a cor, certo? Então vai vinho tinto. Eu ainda não coloquei sal, tá? Nem tempero nenhum. Neste molho ainda não foi. Daqui a pouquinho vou colocar um pouquinho de pimenta do reino e o salzinho. Primeiro, vamos fazer a fritura, vamos cozinhar o molho, vamos frouxar o tomate, né? Você tem que frouxar esse tomate aqui, porque senão ele não vai. Cozinhando com simplicidade, sem frescura, como diz o gaúcho, e sem edição. Não tem edição. Eu estou fazendo aqui, a gente só para o vídeo para ir dando sequência, mas não tem edição nenhuma, tá? A gente está cozinhando aqui com bastante simplicidade, com um palavrear bem simples, bem tranquilo, porque isso aqui você vai fazer na tua casa. Não é, eu não sou um gourmet, um especialista em cozinha, eu sou um cozinheiro metido. Bom, programa de TV Sangue de Gaúcho, pela TV Erechim, pela TV Passo Fundo, vai ao ar todos os domingos, a partir das 10h30 da manhã. E aqui na TV Sangue de Gaúcho, você encontra todos os programas. Você vai encontrar vários pratos de culinária que nós fizemos. Então nos acompanhe, compartilhe com os amigos. E obrigado a você, né, que vem sempre assistir os nossos vídeos. Um forte abraço, um beijo no coração. O Sangue de Gaúcho fica muito honrado e feliz. Estamos com grandes projetos. Teremos aqui uns dias, aí vamos ter o sal. Estamos trabalhando para isso, um sal temperado especial. E afinal de contas, a gente está fazendo a nossa parte. Eu quero que você permaneça aí para que a gente possa
mostrar então o momento que a gente vai colocar esse bife, que foi, nós fritamos ele, né, separadinho, está reservado. Depois ele vai então para incorporar junto ao molho. É um bife enrolado, recheado com bacon e queijo parmesão. Tempero é a moda antiga, um tempero feito no pilão socado, 2 dentes de alho, depende da quantidade, claro, de bife que você vai usar, pimenta do reino em grão, opcional, coloque se quer, quem não gosta de pimenta não precisa, e sal. Você soca no pilão, faz o tempero bem caseiro, bem puro mesmo, né, natural, sem nenhum conservante. Tempera o bife, corta em tamanhos, limpa a carne, corta em tamanhos que você possa enrolar, não pode ser muito pequeno. Você vai pegar uma tira de bacon, uma tira de queijo, coloca no meio, enrola ele, pega o palito para firmar. Feito isso, você fritou, reserva, faz o molho como estou fazendo aqui e depois retorna o bife para fazer então a finalização. Olha o molho, olha a cor do molho, dá uma olhadinha. Foi um copo de vinho tinto. Vejam só a beleza deste molho. Tá? Ele vai ficar realmente, né, encorpado. É tomate, uma cebola roxa, 1 dentinho de alho, certo? E não foi tempero ainda. Vamos pegar um salzinho? Vamos lá, ó. Não muito sal. Ó, um pouquinho de sal, só para corrigir o tempero. Lembrando que o bife está temperado. Então o molho não pode ter muito sal, tá? Deixe sempre para menos, porque no final você prova e se faltou, você pode acrescentar. Se você colocar muito sal, você não tem como tirar depois. Vou colocar também aqui um pouquinho de pimenta do reino, tá? Vou pegar aqui na minha prateleira de temperos, pimentinha do reino, ó. Vamos colocar um pouquinho no molho? Vamos lá, ó. Coloca ali. Tá ficando bom. Olha aí, olha aí. Lembrando que não precisa colocar muito. Se você colocou no bife, não precisa colocar muito aqui no molho, tá? Vamos deixar o molho reduzir, engrossar um pouquinho e depois eu vou finalizar mostrando para você como é que coloca, né, este bife agora. Vai ao molho, fica uma delícia. Aguarde por aí. Bom, meus amigos, olha o molho, mostra aqui fechadinho. Tá quase, olha só a coisa linda. Tá ficando, incorporando aqui, né, o tomate, a cebola, o alho, e tá reduzindo. Olha, eu colhi lá no meu, na minha horta, folhas de manjericão. Eu gosto de manjericão, vou colocar aí as 30, 40, 50 folhas. Bom, coloca se quer, se você gosta, coloca. Eu gosto, tá? Gosto, coloco bastante. Tá aí, ó, folhas de manjericão, que vão assim, ó, quebradas, tiradas, bem ao natural. Tá aí, ó, isso aqui vai dar um sabor muito especial no molho, tá? O manjericão, olha lá, ó, vamos incorporar ele também ao molho. Tá aí, ó, muito importante, tem que fritar. Esse molho precisa fritar. Nós voltamos daqui a pouquinho. Se inscreva no canal enquanto isso. Meus amigos, hoje o prato no Cozinhando com Simplicidade é bife enrolado que vai agora ser levado ao molho. Veja o molho aqui, ó. Já foi bem reduzido, tá? Ele tá bem encorpadinho. Colocamos aqui 6 tomates, uma cebola vermelha de cabeça, 2 dentinhos de alho, tá? Ou 1 dente grande ou 2 menores. Folhas de manjericão, 1 copo de vinho tinto, Cabernet Sauvignon, né? Foi deixado então que ele fritasse esse molho. Agora vou levar o quê? Vou levar a carne para junto deste molho. Olha aqui, ó. Essa carne eu fritei ela antecipadamente. É o bife enrolado, que foi recheado com queijo parmesão e bacon. Aí, ó, colocado em volta aqui. E esse molho, ó, esse caldinho, vai ali para dar o sabor, ó. Meu Deus do céu. Vejam só, olha só. Que coisa mais boa. Deu vontade? Depois eu vou deixar para você
tá? Eu vou deixar as fotos deste bife, que fica disponível na nossa página no Facebook, no Instagram. Tá lá no Instagram também, nos siga no Instagram, Sangue de Gaúcho, tá? Muito importante você nos seguir aí, ó. Incorporou, o que que nós vamos fazer agora? Agora você vai colocar um pouquinho de água, ó, para poder umedecer e fazer com que o molho, agora, ele possa ser incorporado, bife, molho, junto. Olha aí, ó. Vai mexer um pouquinho com jeitinho, certo? Aí, ó. E agora vamos deixar que ele se incorpore a este molho. Bife recheado no molho de tomate. Nossa Senhora! Imagine quanto isso vai ficar bom. E eu vou mostrar para vocês depois na fotografia. Não deixe de olhar lá na nossa página no Facebook. Daqui a pouquinho vai estar, né, disponível. Vejam só. Agora é deixar por em torno de 20 minutos a 25. Junto com o molho para terminar de cozinhar. Importante dizer para você que os tempos que a gente usa são tempos conforme o fogo, o tipo de panela, a quantidade de carne, né? Mas esse prato, entre começar e terminar, ele demora em torno de 1h30, em torno disso, tá? Entre você temperar o bife, cortar os temperos e finalizar, em torno de 1h30, certo? Como é que vai servir? Um arroz branco, você pode também usar batata palha, ou então fritar uma batatinha frita para comer, né, com o prato em coletivo. E uma saladinha, certo? Bom, dizer para você que esse prato é um prato que nós inventamos aqui. Não foi copiado a receita de ninguém, tá? Nós não temos esse objetivo. O objetivo é fazer um prato diferente, né? Vou virar, porque nós cozinhamos de um lado. Dá uma olhadinha aqui, ó. Agora vamos virar para o outro lado, ó. As folhas de manjericão estão aqui, ó. Elas vão cozinhar junto com o bife, porque elas dão um sabor muito bom. Tá aí, ó. Você vai virando devagar. Agora é só deixar de novo esse molho se reduzir, porque aqui ele está. Estão pegando o sabor agora. O bife está incorporando o sabor do molho. Olha aí, ó. Ó, vamos colocar um pouquinho de molho sobre o bife. Aqui, ó. Tá aí, ó. E as folhas de manjericão, nossa, seu toquezinho especial, né? Tá? Tá aí. Agora uns 20 minutos, mais ou menos, e já vai estar pronto esse bife enrolado, recheado. Lembrando, Cozinhando com Simplicidade é o nosso programa de culinária aqui na TV Sangue de Gaúcho. Mais uma vez, obrigado a todos e com carinho, sempre deixem o seu like, o positivo aí no vídeo, a todos que se inscrevem no canal, que compartilham, que nos ajudam a divulgar, tá? De coração, nosso carinho especial. Lembrando que temos o apoio da Sinceros Móveis Rústicos, que é esta cozinha de madeira de demolição feita pela Sinceros. Erva mate Rei Verde, vou falar um pouquinho sobre a Rei Verde. A Rei Verde, que tem erva mate a vácuo, tem uma loja virtual, você pode comprar em qualquer parte do mundo, www.reiverde.com.br. Promoção agora, chimarrão premiado Rei Verde. Você concorre a 3 automóveis, 7 motos e 4 carrinhos elétricos. Basta comprar 3 pacotes de erva, que pode ser de 0,5 quilo, de quilo. Aqui você vai ter o QR Code, tá? Você vai se inscrever na promoção, vai passar para o QR Code os 3 pacotes e já está concorrendo, tá? Quem sabe você ganha aí um automóvel. Erva mate a vácuo, durabilidade mais de 1 ano, não perde a qualidade porque ela está no vácuo e pode ser comprado pela internet. Entra lá no site, você compra na loja virtual e eles mandam para o Brasil inteiro, ou por transportadora ou pelo correio, tá bom? Tá aí, essa aqui é a linha nobre, a linha que eu tomo. Existe uma linha completa de ervas. Se você entrar no site, você vai conhecer todos os produtos da Rei Verde, tá bom? Vamos dar uma olhadinha no nosso prato.
Hoje então esse bife, olha só, gente. Quase. Meu Deus do céu. Tá começando a reduzir, vejam aí, ó. Eu falei um pouquinho porque tudo precisa o seu tempo para ficar pronto, né? Para que você possa ver. Aí, ó. Esse é o processo. Agora eu vou fazer um arroz e depois eu mostro, deixo as fotos nas nossas páginas, no Instagram, no Facebook. Você pode acompanhar como é que ficou. Esse molho, ele tem o quê? 6 tomates, tira a semente, pica, tritura ou passa no processador, 1 cebola de cabeça roxa, 2 dentinhos de alho ou 1 dente grande, amor, carinho, né? E paciência. Não adianta fazer comida se você não estiver com vontade de fazer comida. Ela só vai ser gostosa se tiver amor, tá bom? Tempero, gente, pode usar os mais variados possíveis. Eu não usei muito aqui, a única coisa que eu coloquei aqui de diferente foi as folhas de manjericão. Mas se você quiser acrescentar algumas ervas finas no molho, se quiser no final aqui colocar um creme de leite para deixar o molho mais suave, pode. Então vai da tua criatividade. Eu sempre digo que a cozinha, a comida, os temperos, é uma alquimia. É uma mistura de temperos, de condimentos, que vai dar o sabor. E cada um vai fazer do seu jeito, do seu gosto, depende da região. Nós aqui no sul do Brasil temos um sistema de cozinha, de tempero, em função inclusive da nossa flora. No centro do país e no norte do país é uma outra forma, e assim vai se fazendo essas alquimias todas típicas regionais, que não podem ser esquecidas ou perdidas. Fica por aí que eu volto para finalizar o vídeo. Bem, meus amigos, esse foi o programa Cozinhando com Simplicidade. Hoje nós temos aqui, ó, dá uma mostradinha fechado, um bife, então, enrolado, recheado com queijo parmesão e bacon, tá? E um molho especial, a receita está no descritivo. Não vou repetir, porque eu já falei duas vezes. Eu vou largar o meu mate velho bem topetudo, com erva mate Ribeiro. Quero fazer aqui um agradecimento ao meu amigo Nava, da Cutelaria Nava, né, que nos fez aí o cutelo, que nós estamos usando aqui no programa, tá? Esse é o cutelo Nava de aço vanádio, e a gente está usando então na nossa cozinha sem cerros, móveis rústicos. Inscreva-se no canal TV Sangue Gaúcho no YouTube, é muito importante para nós. Curta a nossa página no Facebook, nos siga no Instagram, nós também estamos lá, Sangue de Gaúcho, é o nome deste programa. Quero agradecer a todos que nos acompanham, muito obrigado, e vai lá no nosso canal, veja que tem vídeos de vários pratos, toda semana a gente lança 1 ou 2 pratos para você, para que você possa, junto com a tua família, junto com os teus amigos, né? Quem sabe aí comer a boa culinária do sul do Brasil. Tá quase pronto. As fotos eu deixo depois para você ver lá no Instagram. Dá uma olhadinha aqui, ó. Vejam só. Coisa linda. Tá bom? Cozinhando com simplicidade. O prato hoje, bife recheado no molho. Servidos!